Oi, gente. Sejam bem-vindos a mais uma aula de geografia. E continuando a falar da indústria brasileira, de um breve histórico da indústria brasileira, né? Agora a gente vai sair, né, do governo Vargas, 1954, e vai até mais ou menos aí 2014. Vamos lá. Bem, quando termina né, o governo Vargas, termina com o presidente se matando. Né? Então tem ali o suicídio do Vargas. E a gente vai entrar num período que é muito, muito, muito zoado da nossa história. Se as pessoas acham né, que o momento que a gente está vivendo é confuso. Na verdade, ele é confuso sim, mas ele é um entre tantos outros momentos confusos na história do nosso país, né, que a gente esquece, né? E por isso que talvez as coisas se repetem, né, numa quase que numa sequência muito grande aí ao longo da nossa história. Então ali, ó, num período de dois anos, de 1954 a 1956, olha quanta coisa houve, né? Teve presidente que se matou, daí assumiu o vice. O vice ficou doente, aí assumiu o presidente da Câmara. Aí teve eleição para presidente. E aí o presidente da Câmara tenta dar um golpe e aí, depois vem um contragolpe que deixa o cara assumir, o cara que foi eleito. E por fim, né, tem aí um impeachment, né? O impeachment desse cara aí que era o presidente da Câmara. Enfim, gente, é muita coisa num período aí, ó, de dois anos, tá? De qualquer maneira, no ano de 1956 toma posse ele, né? Que é um presidente muito lembrado aí da história do país chamado JK, Juscelino Kubitschek, que vai governar o Brasil aí, ó, de 1956 a 1951. Lembrem-se, né, do do lema de campanha dele, né? 50 anos em 5. Juscelino né, vai ser eleito ali com um ambicioso plano de metas, né? Ele queria, né? Ele escolheu ali alguns pilares, né, onde o foco dos investimentos do governo, né, estariam dirigidos. Que era a questão da energia, dos transportes, da alimentação, da indústria de base, da educação e de Brasília. É, e aí, no governo dele acontece um monte de coisa. Primeiro, né, construir uma capital não é barato e portanto, né, para construir a capital, endividamento público. Né, o JK não pegou só dinheiro para construir Brasília, né? Ele pegou também dinheiro para fazer uma série de obras de infraestrutura ali no país. Porque dentro do plano de metas dele da construção da capital, envolvia também a mudança, né, do modal de transportes do país, do ferroviário para o rodoviário. O rodoviário é um modelo de transportes que ele é mais barato para ser feita a sua infraestrutura, mas a manutenção acaba sendo mais cara e o custo de transporte também é mais caro, né? Hoje, por exemplo, a gente tem trens de 300 vagões, né? E imagina que cada vagão leva a carga de um caminhão, né? Então, um, um trem sozinho, né? substitui aí 300 caminhões na estrada, né? Bem, além disso, Juscelino né, percebeu algumas coisas: o setor privado nacional não ia dar conta de industrializar o país e aí ele se aproveita né do momento né pós Segunda Guerra Mundial relativa calmaria né, embora era o período da Guerra Fria é, mas ele vai fazer de tudo para atrair aqui para o território brasileiro né multinacionais ele começa com as multinacionais né de automóveis lembrando né, que a indústria automobilística gera muito emprego né é, em atividades conjuntas né, já está de acordo com a ideia dele de mudar ali o modal de transporte e além disso tudo né, as, o país começa a se urbanizar as pessoas começam a viver na cidade, passam a ter acesso à energia, né? E portanto, começam a consumir também eletrodomésticos, né? Então, o JK ele vai gerar, né? Um período, ele vai governar o país num período relativamente curto, porém de grande mudança, né? Na evolução industrial do país. Dá para ver isso aqui, ó, no gráfico, ó. JK, em cinco anos, ó. A produção industrial brasileira cresceu 3,5%. Acho que ninguém conseguiu fazer esse crescimento num período tão curto assim. Né? 3,5% é pra caramba. Tá? Bem, e aí sai Juscelino, tem uma outra eleição, elegem um cara chamado Jânio Quadros... E o Jânio Quadros era meio locão aí, né? Falava uns negócios que não tinha nada a ver, né? E num determinado momento o Jânio renuncia. Depois vem o vice dele, né? O vice dele sofre um golpe, daí mudam a maneira de governar, vem uma espécie de contragolpe, depois vem golpe de novo e aí se instala a ditadura militar em 1964. Então praticamente esses três anos também foram anos de treta de confusão, tá? Bem, começa aí ditadura militar, né? A ditadura militar ela não foi um período a ah, de coesão, somos todos amiguinhos porque somos do exército, não, tá? É, os próprios militares sofreram golpes e contragolpes ali no meio do caminho, né? Teve militar, general de acho que três estrelas que foi eleito e daí não pôde governar. Teve general que morreu num acidente de avião meio suspeito. É, enfim, te, teve um monte de coisa aí. E aí vocês vão ter que se aprofundar nas aulas de história né, do período militar. Mas no que diz, diz respeito à indústria. Esse foi um período de grandes obras de infraestrutura, principalmente de energia de rodovias. Né, primeiro, para escoar a produção industrial, né, as rodovias e a energia, não só para sustentar as indústrias, mas também para, de alguma forma, né, dar sentido para as pessoas que estavam comprando eletrodomésticos, né, elas precisavam ter energia em casa. É um período também de aumento da dívida externa do Brasil. É um período onde se instalam aqui no Brasil muitas multinacionais de bens de consumo. Então o crescimento industrial ele continua crescendo, né? Em números foi um período que o Brasil cresceu muito. Teve um período chamado de milagre econômico, né? Que o Brasil era um dos países que mais crescia no planeta. É, é aumenta aí a nossa dependência tecnológica. Notem que nenhum dos governos se preocupou em falar, vamos fazer universidade aí, vamos desenvolver a nossa indústria, as nossas fábricas, a nossa tecnologia, né? então era tudo bens de consumo, usando máquinas, usando tecnologia de fora. Aumentou a produção industrial, porém, né, apesar do aumento da produção industrial, a vida das pessoas ela não melhorava. É, havia na época um ministro da Fazenda chamado Delfim Neto e ele ficou muito famoso né pela, pela frase né que comparou ali a economia com um bolo né e falava ah, a economia do país é que nem um bolo primeiro ele tem que crescer para depois ele ser dividido repartido né aquela coisa para a população mais pobre esperar que o dia a salvação vem né e esse dia nunca chega na maioria das vezes, né? Então foi um período aí de grande desvalorização da moeda, de inflação, mas assim a produção industrial aumentou. O Brasil exportava muita coisa, vendia, né? Aumentou bastante na pauta de exportações brasileiras a presença de produtos industrializados, mas por conta né da desvalorização da moeda, da inflação, dos caras estando muito tempo lá no poder, né? Do desgaste a ditadura chegou ao fim em 1985 e aí assume o Sarney. Notem ó, que de 64 até 85, num período aí de 21 anos, a produção industrial ela vai crescer 5,3%. Né? Você fala, pô, mas é mais que o JK. Né? Só que o JK fez isso, cresceu 3,5% em 5 anos. Né? Aqui, né, na verdade, houve um, um recuo, né? bem recuo não, mas diminuiu a velocidade de crescimento, já que a gente tem né, um valor maior de 5%, mas levou 21 anos. Bem, continuando, no ano de 1985. Até 1982, teve a redemocratização do Brasil, o Brasil passa a ser governado pelo Sarney. Na verdade, foi eleito Tancredo Neves, mas ele morre, então quem assumiu foi o vice, o Sarney. Depois veio o Collor, que também foi impeachment e depois assumiu ali, em 92, o Itamar. A gente já fala sobre o Itamar. De, de qualquer maneira, é, esse também é um período de crise econômica muito grave. Né? O governo, seja o Sarney, seja o Collor, vão tentando ali um monte de planos econômicos mirabolantes. Um congela o preço, outro corta o zero, daí o outro congela dinheiro que está na poupança, faz empresas falirem porque não tinha dinheiro para pagar funcionário. Enfim, né? a inflação e desvalorização da moeda aumenta, né? coisa que já vinha ali do governo militar. Tanto que se fala que a década de 80 era a década perdida. Depois do ponto de vista industrial, fala que a década de 90 também foi perdida, depois a década de 2000 foi perdida e por aí vai, daí a gente vai ter, na verdade, o início de um processo que dura até hoje, que é a desindustrialização, né? Desindustrialização é a diminuição da porcentagem da produção industrial no PIB brasileiro, ocasionada principalmente, né, pela pelo fechamento de empresas ou pelo fato da gente voltar a produzir né matéria-prima produtos de baixo valor tá bem o Collor também foi impetimado e aí vai assumir né o itamar mas antes ó aqui o governo né ó do eh, do Col do Sarney, ó a queda aqui na produção industrial e depois, ó, no período do Itamar até o final aqui, o Collor mais ou menos 92. Né? O Itamar assume aqui no início de uma pequena retomada da produção industrial. Né? E aí, primeiro assumiu o Itamar em 92, né? depois do impeachment. No ano de 94, o Itamar ele faz uma estabilização né, econômica graças ao plano real. Só que do ponto de vista industrial, o Itamar tinha umas ideias que são interessantes, né? mas eu não sei realmente dizer a validade delas. Uma delas foi voltar o Fusca. Né? Na, na GM eles voltaram a fabricar o Chevette. É, enfim, né? o Itamar lançou a ideia de carro popular. Né? E para a indústria produzir mais, ela tinha que produzir um carro mais barato. E portanto voltaram aí versões antigas, dentre eles, né, o famoso Fusca do Itamar. No governo Fernando Henrique, já começa também um período de intensas privatizações. Né? Algumas indústrias públicas, né, ou empresas públicas, são privatizadas. Dentre elas, a companhia siderúrgica nacional foi privatizada. Se não me engano, a Embraer foi também privatizada é um período de desindustrialização, mesmo tendo ali, né, uma pequena retomada industrial. Aqui, ó, período do Itamar, né, sobe um pouquinho e depois, né, ladeira abaixo e depois tem uma pequena retomada, né, e depois volta a cair. E aí a gente chega, né, nos governos do PT, Lula. E Dilma, primeiro governo. Né? Aí a gente tem né, um foco um pouquinho diferente nas ações de Estado. Né? O governo Lula tinha uma política de inclusão né, de brasileiros na chamada classe C, através de Bolsa Família através de um. um assim, as pessoas num determinado lugar recebiam dinheirinho do governo, gastavam esse dinheiro no comércio local e isso movimentava a economia. Tá? Isso deu origem a uma pequena retomada industrial. Mas dependia muito de dinheiro público, dependia muito do dinheiro público investindo em alguns setores, como por exemplo, financiando construção ou financiando as campeãs nacionais, grandes indústrias brasileiras exportando produtos ou serviços para outros países, né? E chega uma hora que o Estado não tem mais de onde tirar tanto dinheiro, né? E aí vai ter uma crise política e econômica, né? e vai ter obviamente mais industrialização, né? então notem que assim independente das versões de governo aí direita, esquerda, colocar dinheiro no topo da pirâmide, colocar dinheiro na base da pirâmide, né? a desindustrialização ela acabou sendo aí uma uma consequência de maneira geral ó, vai sair daqui em 85 né e a gente a indústria ela vai perdendo cada vez mais capacidade do PIB lembrando que assim esse não é o único indicador para a gente olhar por exemplo qualidade de vida qualidade de vida é uma outra coisa tá nesse período obviamente a qualidade de vida das pessoas aumentou melhorou tá mas é, de qualquer maneira houve uma desindustrialização do país, né? Eu não vou continuar, eu até coloquei aqui alguns dados, ó. Dá para gente analisar como que a indústria se comporta no segundo governo da Dilma, 2014, 2015, 2016, no governo Temer, né? E o governo aí do Bolsonaro até 2019. Tá? Porque esse período recente teve impeachment da Dilma, assumiu o Temer, assumiu o Bolsonaro, tá? direita contra esquerda, se você fala mal de um lado, você é horrível para o outro, se você fala mal do outro, enfim, é, é, é difícil falar essas coisas sem se envolver nas paixões ou sem despertar as paixões de alguém. Então, eu acho que a gente ainda vai esperar que, melhor esperar mais alguns anos para a gente poder olhar para esse processo com, com distanciamento e avaliar né o que, que, que esses governantes fizeram ou não fizeram né para o desenvolvimento industrial mas uma coisa eu posso falar de todos né é, o investimento em ciência e tecnologia vem caindo é, nunca houve uma preocupação de fato de falar, meu, vamos fazer empresas brasileiras com tecnologia brasileira e por aí vai. É, então, né, o, o destino acabou sendo um só, até porque ou as indústrias estão indo para a China, para países onde a mão de obra é mais barata ou as indústrias estão se automatizando tanto, né, que não precisam mais de tanta mão de obra e manda vir um robozinho de algum lugar, de algum país desenvolvido que faz tudo, né? Então, assim, para nós aqui a tendência geral é de diminuição da capacidade industrial do país. Aqui, ó, é um outro indicador, né, da participação do Brasil na produção industrial mundial, né? notem ó, que a variação ela é bem pequenininha né por exemplo de 94 até é, 2017 a gente chegou até aí 3,5% é, da participação por e meio da participação na produção industrial mundial e hoje a gente está em torno aí de 2,1 né que deu mais ou menos aí uma perda de 1,4%, mas essa perda de 1,4% é pra caramba, tá? Bem, era isso que eu tinha para falar pra vocês. Muito obrigado pela atenção de todos e tchau, tchau.